Achei muito esquisita a postura dele. O cara tá. Não tá satisfeito. Dá pra ver na cara dele, não. Nossa, a cara dele hoje, Lu. É, acho uma pena. Luiz, você sabe que depois eu falei com a Roberta? É. Ela também, viu? Mas ela, sei lá, falou, ah, vou dar um ultimato e tal. Não, mas essa história da ultimato não funciona. A mulher pensa que é assim, ah, vou dar um ultimato no cara e resolve. Não é assim, é, gente. Então você pensa que é assim. Não é, meu amor, sabe? Sabe o que falta ali? Conversa, diálogo. Amor, tua garganta melhorou. Ai, puta merda. Esqueci de tomar injeção. Ah, Luiz, não acredito. Puta. Esqueci, amor. Ah, mas como esqueceu, Luiz? Pô, você não pode interromper o tratamento. Depois você não dorme, eu não durmo. Tá, não tô acostumado mais isso aí. Poxa. Tá bom, olha lá, pronto. Tem uma farmaciazinha ali, ó. Pronto. Para ali já resolve esse problema. Essa foi assim, beleza. Super tarde, né? Passou já do, da hora. Não. Eu vou lá rapidinho. Tem alguma coisa? Não. Eu vou lá já vim, tá? Boa noite. Só tem Bezetacil? Tem, senhor. É R$15 a dose e R$3 a aplicação. Vamos tomar. O senhor vem comigo, por favor. Vamos entrando, por favor. Fica à vontade. Se quiser tirar o casaco. Onde vai ser? Pode ser na bunda, por favor. Na bunda? É, na bunda. Na bunda. Pode ser do outro lado, amigão. Eu tomei ontem, tá dolorido, pacho. Dolorido. Uhum. Opa! Vai, maluco, dá logo. Calma, agora você pode. Não se mexe agora, não, senhor. Não se mexe agora, não, porque tá tendo um assalto aqui fora, tá? Não é, mas fica tranquilo. Aqui a barra é meio pesada, sabe como é que é? É o seguinte, eles aparecem aí toda madrugada, toda manhã e levam o que tem no caixa. Então, o senhor fica tranquilo que eles vão embora já, tá? O senhor fica calmo aí. Pronto, agora pera um pouquinho que eu vou ver o que aconteceu aqui. Primeiro, por que você deixou ele sair aí, ó? Essa mulher cala a boca. Cala a boca, mulher. Cala a boca. Ó, fubu, caralho! Ah, cala a boca, mulher! Oh. Aí, Caí. Só deu 300 conto. Caralho. Ainda tem essa porra. Esse negócio não tá dando porra nenhuma. Cacete! Tá beleza, brother. Vê aí, valeu. Vê aí, brother. Tá tranquilo, mano. Valeu. Tô. Baza, plebão. Baza, porra! Meu pai, o que você tá fazendo aqui? Nada, mano. Hein? Nada, mano. Você não viu nada, hein? Sai fora, mano. Sai fora! Beleza. Fica na sua, hein? Fica na sua, hein, playboy! Sai!
carro aí, eu te levo na delegacia, vai. Acorda, Caê! Puta que pariu, Jorge! Quer morrer, caralho? Abaixa essa porra, caralho! Cadê a mulher? Vocês ficaram todos, caralho! A mulher tava dentro do carro, pô. A gente não sabia, Jorge. E você acha que eu não sei a merda que vocês fizeram, não? Hã? Eu falei pra pegar alguém! Falei, porra! Eu falei que era pra roubar! Vocês quase me fuderam, pô! Não precisa nada com a dona, não. A dona tá lá dentro, pode ver. Nem tocamos nela. Bando de animal.